Fala pessoal, tudo bem com vocês? Começar mais uma sequência de vídeos aí. Deu uma demorada de novo pra colocar um vídeo, mas é porque tem hora que o bicho pega e acaba que o bicho fica meio puxado, beleza? Um grancieno aqui pra olhar barulho. Um sandeiro aqui pra trocar ali aquela travinha do tanque, beleza? E mais algumas conferências nele aí. Palhozinho aí já tá ficando pronto, esse daí, ó, o palhozinho da embreagem, beleza? Então, é isso aí. Galera, estamos aí então com o Granciena, né? Tava olhando o barulho. Que barulhinho que tá nesse Granciena aqui, galera? Eu vou mostrar pra vocês. Vou ligar ele aqui. Vocês vão ver um barulhinho aqui. Olha aí, o assovio, ó. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer o seguinte. Vou desligar ele aqui. Nós vamos tirar as correias de acessório. Mas eu já fiz um teste simples aqui, que é você pegar, deixar o carro funcionando e jogar um pouquinho de água, nenhum produto não, na correia de fora, externa. Se parar o barulho, você sabe que é correia externa, ou rolamento externo. Se não, você sabe que está lá para dentro. Mas de toda forma, não parou o barulho, o que a gente vai fazer? A gente já vai verificar a parte de tensionador da correia dentada e a gente já vai desmontar as correias de acessório. Desmontando as correias de acessório, a gente vai dar na partida sem elas, só para desencargo de consciência. E se continuar o barulho, aí você mata a charada e pode desmontar com tranquilidade a parte de dentro aqui, ó. Mas aqui com quase 100% de chance, que é o tensor. E digo mais, a correia tá com as escritas até nova, ó. Aqui, ó, dá pra ver que ela ainda tem umas escritas. Eu que dei a partida, mas antes dava pra ver que ela tava com escrita bacana. Não tá parecendo uma correia velha, apesar a correia é muito difícil de você falar se não tem uma quilometragem. Mas eu tô achando que isso aqui fez a troca da correia e não fez a troca do tensor. É o que o pessoal costuma muito a fazer aí. Aqui temos um sandeiro. Esse sandeiro aqui vai dar uma conferida nele, mas tem pouca coisa pra fazer. E é o porta-malas, que vai trocar haste? Uma hastezinha do porta-mala, beleza, galera? Aqui chegou uma embreagem, mas depois eu falo mais pra vocês. Essa embreagem para um Nissan, acho que é um Nissan Livina ou um Gran Livina, tá ali fora, esqueci o nome. Tida, acho que é um Tida. O cliente forneceu, empresa brasileira, Elper, marca da embreagem. Nunca usei, depois nós vamos abrir aqui e ver até se acabamento é bom, se alguém já usou aí, até deixar os comentários aí, mas eu nunca usei. O cliente até forneceu aí pra gente, vamos ver, né, quem sabe aí é uma marca que a gente gosta dela. Tranquilo? E o palhozinho da embreagem aí, estamos aguardando o cabo de embreagem, veio o cabo de embreagem errada, beleza? Então é isso aí. Galera, no Siena aqui que eu tinha falado com vocês para olhar barulho, né? Acontece o seguinte, tiramos aí, ó, as correias de acessórios, beleza? Deixamos só com a polia lá embaixo. As correias estão aqui. Vamos funcionar então e vocês vão ver aí que continua o barulho. Ó, já deu para ouvir aqui de fora. Olha aí. Pô, desliga o carro aqui só pra ver um negócio aqui. Vou dar uma olhada aqui, pessoal. Só pra eu... Pera aí. Deixa eu só ver se esse tensor aqui tá rodando, né? Vou colocar uma luz aqui, pessoal. Tá parecendo até que o tensor tá travado. Vou colocar uma luz aqui, ver se dá pra ver o acesso ele aqui. Liga. Beleza, pode ligar. Não, o tensor tá rodando.
Beleza. Pensei que o tensor podia estar travado, galera. Mas tá rodando, beleza. A minha aqui, ó, com certeza vai ser tensor ou bomba d'água. Bem provável ser o tensor. Tranquilo? Então o barulho continuou. Agora a gente vai desmontar a parte da correia dentada e fazer a verificação manual. No sandeiro aqui, galera, o que foi trocado nele foi essa pecinha aqui, ó. O trem vagabundo, viu, galera? Vou te contar. Essa travinha aqui, ó, é a travinha que vai ali no tanque de combustível. No tanque de combustível, para quando você puxar aquela alavanquinha ali, ela abrir e quando você empurrar, ela vai travar aqui, ó, nessa parte preta. E a parte que quebrou foi essa daqui, beleza? Só que o trem é tão vagabundo, porque a mola, a força que você exerce para poder travar ela, já parece que o trem vai querer quebrar, ou que essas travas aqui não vai conseguir segurar. Então isso aqui do jeito que o frentista é, que ele só puxa a trava aqui e fala, ó, tá pronto, e dá um soco ali, isso não vai aguentar muito tempo. Vou até explicar pra ele, falar, ó, vê se quando for abastecer ali, você fica de olho. É um negócio muito fajunto, viu, galera? Sério mesmo, muito fajunto para poder aguentar. Quer ver? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha aqui como é que ela funciona aqui, ó. Aí tá funcionando normal. Olha aí, tem dois dentinhos, beleza? E aqui, ó, é uma força muito grande que você tem que fazer aqui pra uma travinha daquela. Olha aí. Não gosto nem de ficar apertando muito não, porque corre, vocês tem que quebrar na mão da gente, o novo. Tranquilo? Então, galera, o Gran Siena aqui, já colocamos as ferramentas de ponto nele aqui. Na verdade eu coloquei uma. Aqui vai aqui no comando, eu coloquei. Porém, a nossa 141010 não encaixa aqui. Aqui, ó. Vou colocar aqui a travinha, tudo certinho aqui, ó. Mas lá, ó, não sei se dá pra vocês verem, deixa eu filmar de uma forma aqui melhor. Olha aí, eu vou dar um zoom, ó. Deixa eu melhorar aqui, ó. O parafuso nunca que vai entrar ali, ó. Um dente, ó. Olha o tanto que falta pra ele alinhar. Vou pegar uma posição melhor. Aqui, eu acho que aí deu pra pegar legal, ó. Olha lá, ó, a rosca. E olha aí, fica fora, não vai mais, ó. Tô forçando aqui, não vai mais. Então o carro tá aí um dentinho fora do ponto, beleza? E engraçado dessa vez, hoje eu fui levar o cliente na casa dele, até um colega meu, e eu tinha feito um serviço nesse carro um tempo atrás, que foi o princípio do serviço, só para vocês entenderem. Ele chegou com a bomba queimada. Eu tenho até o vídeo desse carro com a bomba queimada. Trocamos a bomba, mas quando a gente olhou o corpo de aceleração, fio de combustível, tudo ruim. Então o que a gente fez? Fez um pacote de revisão da injeção, com limpeza de bico, troca de reparo de bico, limpeza do corpo, entrar com o aparelho, zerar todos os códigos. E eu cobrei um valor X dele, que foi até, na verdade, o que eu cobrei dele seria só o valor da injeção. Nem cobrei, entrou no pacote, que eu gosto de fazer assim muitas vezes, a troca da bomba, que se fosse cobrar separado ficaria até mais caro. E hoje ele conversando comigo falou assim, ó, Cleiton, a minha mãe achou o serviço meio caro da outra vez, aí eu não recordava bem do serviço. Falou assim, foi a troca da bomba. Aí ele falou, você me cobrou tanto e tal. Eu falei, só a troca da bomba, não teve mais nada? Ele falou, não teve mais nada. Aí hoje, puxando o histórico do carro, eu fui ver que teve uma revisão na injeção com limpeza de bico e tudo isso aí. E tava barato, pelo preço que foi cobrado, eu não cobrei nem o serviço da troca da bomba. Mas aí ele questionando, aí eu até falei que não, tem alguns lugares que muitas vezes é barato. Talvez o custo da pessoa é diferente do meu e tal, ou nem sempre a qualidade é igual a da gente, né? Que a gente tem gasto com ferramentas, com tudo. E é aí que entra essa situação aqui, ó. Essa correia é uma correia que parece que foi trocada, mas não foi trocado o tensor. Não desmontei para saber se é o tensor. Até agora eu estou só colocando no ponto. E o carro está fora do ponto. Então por isso que tem os caras que cobram muito mais barato mesmo, porque eles não vão ter custo de ferramenta, não vai tirar uma tampa de válvula dessa, não vai limpar, vai vir aqui só com o risco no corretivo e o carro vai ficar fora do ponto. E nunca que seu carro vai dar o rendimento que você queria, beleza? Então é por isso que muitas vezes
tem esses caras que cobram barato e tem você que faz o serviço justo, que você vai cobrar pelo seu tempo. Então, galera, esse negócio de serviço muito baratinho aí, ó, fica de olho aberto aí, ó. Defeito criado aí, daqui a pouco você tá com seu carro aí consumindo muito, não desenvolvendo o que deveria desenvolver, beleza? Então a gente vai colocar no ponto aqui, mas primeiro a gente já vai desmontar e ver se o barulho é no tensor aqui, tranquilo? E galera, tiramos aqui a correia dentada e o tensionador tá muito ruim mesmo. O tensionador tá muito ruim, eu vou mostrar pra vocês ali. Deixa eu ver se eu vejo ele aqui. Jogou a graxa toda pra fora. Vou desligar aqui, ó. Jogou a graxa toda pro lado de fora. Olha aí pra vocês verem. E não tá com barulho legal. Olha aí, essa é a graxa que saiu. Já não tá legal também. Mas o barulho aqui, ó, é a bomba d'água. Rodando a bomba d'água aqui, ó, vai estar normal. Mas se eu rodar forte, vocês vão ouvir o barulho, quer ver? Ó. Esse assobiu, beleza? E aqui, ó, eu coloquei a ferramenta lá no ponto, ó. E olha o tanto que tá fora. Aquela hora eu tava sem iluminação, não deu pra vocês verem direito. Então eu deixei aqui no ponto, não mexi em nada, aqui tá no ponto, que de toda forma eu já ia deixar, aí ficou no ponto, mas aqui ficou fora. Aqui, ó, com certeza deve dar mais de um dente fora do ponto, ó. Se a gente fizer uma marquinha aqui com corretiva, mas eu não vou fazer, né? Olha aqui, ó, se eu rodar ela, agora vamos colocar ela no ponto, olha o tanto que vai aí, ó. Vou deixar aqui pra vocês verem. Olha o tanto que vai girar, ó. Ó, viu? Ali um dente certo fora do ponto, beleza? Agora a gente vem aqui com o parafusinho, coloca o parafuso, aí depois eu vou apertar direitinho aqui, só porque eu tô com uma mão aqui gravando. Então, um dente fora do ponto, isso atrapalha, mas muito nesse carro, ou em qualquer outro carro, beleza? Ainda mais que esse daqui ainda tem um sensor aqui, ó. Então, atento com troca de correia dentada aí, viu, galera? Muitas vezes você vai ter um carro aí, naquela oficina boquetinha aí, não vou dizer que toda oficina faz isso não, mas muitas vezes os caras ainda continuam naquela de riscar com corretivo, né? Trocar aquele trem ali no tato, digamos assim. Então aqui, ó, vai mudar o rendimento do carro, beleza? O TI aí já foi para elevador. TI aí foi para elevador para poder fazer aí a troca da embreagem. E aqui a embreagem que o cliente forneceu para nós. Só que essa embreagem, galera, não vem com o colar. Ela não vem com colar. Vamos abrir ela aqui. Nunca ouvi falar dessa marca, mas um acabamento bacana. Feito na Coreia. Feito na Coreia. Beleza? Aqui, empresa brasileira. Não entendi muito aí não. E vamos ver o acabamento aqui do platô. Um acabamento, beleza, bacana. Vamos ver se ela fica macinha. Bacana. Porém ela não vem, é raro os kits, né, que vem com colar. A maioria vem com colar, a não ser que foi hidráulica. Essa daí é hidráulica, né? É hidráulica, então é isso mesmo, o hidráulico não vem com colar. E ele não vai fazer a troca do colar, ele pediu para usar o dele. Bom, por mais que seja caro, mas já aproveitaria a mão de obra. De toda forma, a gente vai usar o colar dele aí, a pedido dele. Beleza? Então, é isso aí. Galera, seguinte. O New Civic aqui. Colocamos aqui a capa. Agora a gente vai vir aqui com a parte de cima. Cárter. Retentor do virabrequim. Beleza? Mas no mais, já tá tudo no esquema aqui. Tranquilo? Vim com os acabamentos a parte de cima, né? Continuando a nossa montagem aí. No TI daqui eu nem mostrei não, galera. Foi um carrinho bem chato de trocar a embreagem. Chatinho mesmo. A gente acabou de subir a caixa. Nem deu pra usar o suporte aqui em cima não, porque não tem lugar de você pegar ele aqui. Então a gente escorou embaixo o motor e desceu com o carro a meia altura. Beleza? Então foi um negocinho bem chato mesmo. Daqui a pouco a gente começa o serviço nesse carro aqui. Beleza? Vai trocar
filtro de ar, fluido da direção, fazer a limpeza do corpo de aceleração e as peças aqui, ó. O cliente já está providenciando bomba d'água, correia dentada, tensor e aditivo. Tranquilo? Galera, aqui tá tomando forma. Colocamos aqui a junta a tampa de válvulas, torqueamos. Aqui tampa lateral colocada, como falei com vocês, o cárter, na verdade. O cárter embaixo tá colocado também o cárter, beleza? E torqueado. Aqui eu não sei se eu falei o torque da ponta da polia aqui, ó, do parafuso aqui, 55 newtons, beleza? Os parafusinhos aqui 10 newtons, 1 quilinho, beleza? Então a gente vai começar agora os periféricos. Colocar suporte no lugar, polia, colocar o retentor novo ali no comando do virabrequim. Tá sem o retentor aqui, ó. Vamos colocar o retentor novo, né? Tá sem o retentor e a gente tem um retentor novo para colocar, beleza? E tá ganhando forma aí o New Civic. Galera, o Elantra veio aí pro elevador. Ele tá com barulho, eu ia até mostrar pra vocês, mas não deu. Essa bieleta aqui, ó. Mas já teve outros vídeos de eu mostrando pra vocês como é que faz para descobrir esse tipo de barulho de bieleta. Só você deixar o carro no chão normal, pedir alguém para dar uma balançada no carro e você vai segurar aqui, ó. Você vai conseguir sentir nitidamente a folga, beleza? E o estalo. No New Civic ali, o Tiida que estava aí no elevador ficou pronto. No Honda aqui, pessoal, seguinte, já colocamos aqui, vamos partir para a parte de coletor, essa parte que é a parte, né, válvula, já colocamos aqui a válvula termostática. Vou colocar aqui agora o suporte onde vai o compressor, bomba d'água, não sei se está dando para vocês, já coloquei bomba d'água. Então agora a gente vai começar nessa por volta dele aí, ó, para fixar o motor. O suporte dele tá muito quebrado. O dono pediu para fazer um paliativo nele lá. Eu vou tentar, mas ele perdeu uma parte, então não sei se vai ficar legal. Eu queria colocar silicone no lugar daquele gel, né? Até porque o suporte é bem carinho e o paralelo muitas vezes fica passando vibração, beleza? Então vamos ver aí, eu vou mostrando para vocês. O Alisson vai começar aqui agora a mexer no sandeiro. O sandeiro aqui é jogo rápido. Fluido de direção que está muito sujo, aditivo do radiador a gente vai trocar, limpeza do corpo de aceleração. Aí, ó, essa maquininha aí que a gente usa, ó, galera. Quer ver? Pode ligar ela aí, ó. Olha a cor do óleo passando a mangueira. Muito sujo. Olha aí. Vai sugando. E é dessa forma aí, galera. Aí, olha a diferença, né? Daquela cor do óleo para um óleo desse aqui, ó. Olha, o óleo vermelhinho, translúcido. Pode deixar ligada? Pode? Você fala por causa do vídeo? Não pode deixar ligar? Já estou encerrando aqui. Aí, pessoal, então vamos fazer o seguinte. Aí aqui o que a gente faz? Limpa. Se o reservatório estiver muito sujo, já expliquei para vocês, tem que ser retirado do reservatório porque ele tem uma telinha lá dentro. Essa tela é crucial. Só que esse daqui, ele não é de ter essa tela e nem quando tá muito sujo. Ele tem esse aqui, ó. Tá vendo onde que a tela fica? Beleza? E vai fazendo, coloca o óleo, liga o carro, retira de novo até ficar tudo vermelhinho. Tranquilo? É isso aí. Galera, aqui no Gran Siena já demos uma limpeza aqui. Olha aí. O tempo deu uma fechada, a iluminação ficou até meio ruim aí. Mas aqui, ó, agora tá tudo certinho no ponto. Correia Contitec colocada. Ponto certinho ali. Ponto certinho aqui. Vai ser trocado aí aditivo, junta nova, óleo do motor e a bomba d'água zerada. Beleza? Bomba d'água nova. Então, tudo certinho, tudo bacaninha.
Agora a gente vai começar a montagem, colocar a tampa de válvula, tirar a ferramenta de aferição ali, tirar a ferramenta aqui. Teve um outro vídeo aí, galera, que eu falei que esse carro trabalhava em PMS, mas foi mal aí, é mania de falar. Mas na verdade esse motor aqui trabalha alinhado, beleza? Os pistões alinhados. Então é isso aí. Agora a gente vai montar e bola pra frente. Galera, a gente está aqui com a SW4 da mais antiga. Carro top de linha. Se tem um carro que eu gosto e é duradouro, é esse carro aqui. O Astro está subindo ali para a gente mostrar para vocês algumas folgas e como verificar algumas folgas. Enquanto isso eu vou lá no Honda mostrar para vocês. Galera, no Honda aqui não continuei o passo a passo porque a oficina, se eu continuasse, ia atrasar tanto o combinado com o cliente, né, o que foi acertado com ele, e os outros carros. E um outro detalhe, olha aí, o sol bate muito, agora que o sol diminuiu, mas o sol bate muito forte aqui na parte da manhã, então é muito ruim fazer o vídeo na parte da manhã. Então eu dei continuidade. Ontem eu trabalhei até mais tarde aqui nesse carro, porque tinha bastante serviço aqui, e hoje já peguei nele hoje cedo. Colocamos tudo aqui no carro, falta colocar esse suporte aqui, falta colocar os acabamentos. Galera, o Honda aqui, como eu tava falando com vocês, tive que parar. Aqui é correria, viu, galera? Às vezes igual ver o vídeo aí, acho que é muito fácil, assim, às vezes as pessoas pensam, né? Ah, não, é só gravar, mas não é não. Aqui tem que gravar, dar diagnóstico, telefone, tudo. Então, no Honda não deu, infelizmente. Da próxima vez eu vou colocar o carro virado para lá, porque aí não pega o sol. E também o seguinte, porque o carro não estava funcionando, então a única forma de colocar é de ré, beleza? Mas acho que deu para pegar a maior parte aí que foi mais interessante. O resto era mais acabamentos mesmo. Depois a gente vai dar um grau aqui e vou descer ele e colocar no elevador para poder terminar essa parte aqui e a parte de baixo, que é a parte de peito de aço, essas coisas. Aqui o cliente forneceu para a gente aqui, ó. Depois eu vou mostrar para vocês as coisas que foram trocadas. Tem que colocar esses acabamentos aqui, ó. Tá aqui, ó, os fluidos Honda. Tem o óleo de motor que a gente vai colocar agora. O fluido eu não vou colocar agora, eu vou colocar a água, funcionar, ver se vai ficar tudo ok. Até porque a parte de bomba d'água não foi mexida desse carro, o cano não foi trocado. E vamos ver se vai ficar tudo beleza, para não precisar de retirar o aditivo. Se ficar tudo bacana com a água, a gente retira a água e coloca o aditivo e já vai com o óleo novo. Então beleza, o que a gente vai fazer aqui agora? Colocar os fluidos, funcionar, e eu vou na próxima parte vou mostrar para vocês ele já no elevador funcionando. Tranquilo? Tida aí é o da embreagem, porém ficou de trocar o atuador do pedal desse carro, mas veio errado. Veio o atuador da caixa, beleza? Não foi o cilindro do pedal. Então por isso que ele ainda está aqui. E tem um palhozinho ali, revisão. E aqui, galera, a L200 não, a Hilux, não sei se no começo eu falei L200, mas a Hilux SW4. Seguinte, então vamos para debaixo dela aqui. Esse carro tá com folga no pivô. Vamos ver se dá pra ver aí. Você acha que dá pra ver? Dá. Eu não sei se vai dar pra vocês perceber aí, galera. Eu vou parar bem a câmera aqui, ó. Eu acho que deu pra ver. Mas deu pra ver a folga, que ele bate muito. Deixa eu ver isso daqui. Não sei se tá dando pra vocês ver aí, mas aqui tá nítido, tá dando pra ver nítido. Vou fazer essa. Aí, ó. Tá dando pra ver nítido, o pivô estourado. E um vazamentozinho aqui no setor. Porém, também tem problema aqui na coifa. Sempre quando for olhar aqui, galera, parte de setor de direção, olha o tanto de óleo que tá vazando no setor, ó. Muito óleo. Mas há duas folgas que dá na direção. Uma aqui na cremalheira, que é a folga no próprio setor, e uma folga daqui pra cá, que é a folga da articulação. Beleza? Olha aí pra vocês verem, ó. Essa é a da articulação, ó. Consegue ver a articulação folgada lá dentro, beleza? Quando você fizer a folga, que essa cremalheira aqui, esse eixo correr pra cima, aí é só o setor mesmo, fazer o reparo no setor, que a folga está dentro do setor. Isso tudo influencia no barulho. E tem outro barulho que tem no carro, porém, isso aí é a pastilha que acabou e está com um apito sonoro, tranquilo? Carro muito bom, roda na terra direto, mas direto mesmo, olha para você ver. Carro top da galáxia. Na maioria, quem tem esse carro aí, ó, não vende.
Pra mim é um dos melhores aí que tem. E com esse motor aí também, show de bola. Tá com a suspensão aí, se não me engano, italiana, que deixa o carro top das galáxias. Tô falando questão de conforto não, galera. Isso é pra quem gosta, porque é duro, galia muito. Essa que eu acho a desvantagem. Mas se você ganha para um lado, você perde para o outro. O carro é bruto, mas show de bola. Não é de ficar quebrando. Então tá aí, um carraço. Galera, palhozinho no elevador. Palhozinho aí, o que a gente vai fazer nele? Troca de correia dentada, né? Troca de correia dentada. Vamos colocar um protetor de cárter novo. Precisa fazer mais algumas coisas nele, mas o cliente vai deixar para depois. Então aqui, ó, PMS zerado, certo? E ferramenta. Esse daqui não é o Fire Evo, então ele usa outra ferramenta. Tranquilo? No mais nesse carro era isso aí. E vai trocar um pivô. A Hilux aí, a gente vai passar para o cliente, beleza? E funcionamos o New Civic, galera. Funcionamos o New Civic, eu ia mostrar o vídeo dele depois com ele limpinho, mas já vou mostrar adiantando para vocês aí. O que eu fiz? Funcionou ele, só que ele ficou falhando muito. Já era suspeita dele funcionar, porque o próprio cliente falou com a gente, falou, Cleiton, as bobinas incharam e racharam. As bobinas deles estão trincadas, porque esquentou demais. Então eu tenho um colega meu que mexe só com Honda, peguei 4 bobininhas, nem quis fazer teste não. Depois eu vou ver qual que pode reaproveitar. Coloquei 4 bobinas nele aqui, originais, né? Semi-novas, mas originais. Aí, ó. Tá até com a etiquetinha, não tirei porque ele me emprestou. É uma casa de peça que só mexe com caminhonetes e Honda. E o meu chegado me emprestou. Então eu já coloquei as 4 para o carro ficar funcionando bacana. Aqui, galera, depois a gente vai dar um talento aqui, colocar as proteções. Eu coloquei aqui só para pôr no elevador. Vou tirar ele daqui, pôr no elevador e colocar peito de aço, fazer aquele sistema, mas vou funcionar aqui para vocês poderem ver como é que ficou. Ficou funcionando bacaninha. Tá com a luz de injeção acesa ainda, é porque só funcionei para poder carregar a tucho, para poder, entendeu? Então depois que a gente vai fazer o reset, tudo beleza, reprogramar a corpo de aceleração. O corpo de aceleração desse carro aqui, galera, limpamos ele na mão, aproveitamos que já estava fora, mas se você tem um carro aí também pode fazer a limpeza normal, acelerando o carro, não vai estragar catalisador nem nada não, isso é lero-lero. Estraga o catalisador se você derramar 1 litro de produto aí dentro, beleza? No mais, prove o contrário, nada. Olha aí, funcionamento perfeito, o motor nem treme, bacaninha. Funcionou até armou o ventilador. E outra coisinha nele, como a gente voltou as mesmas mangueiras e as mesmas abraçadeiras originais, deu um pontinho de vazamento de água numa abraçadeira inferior aqui, ó, que sai abaixo da válvula termostática, mas isso é o de menos. A gente vai fazer, colocar no elevador e trocar essa abraçadeira. Foi só isso, mas armou a ventoinha, tudo bacaninha e ficou show de bola. Beleza? Então é isso aí. Vamos desligar ele aqui. Mas ficou bacana. Galera, Sieninha aí é o Siena que a gente trocou correia dentada, mas eu fui andar no carro, o carro tá batendo demais. Perdão, hein? Batendo demais, galera. E você pisa no freio, parece que tá ferro com ferro, mas parece não. Olha pra vocês verem. Aí eu ia liberar o carro, peguei e falei, não, deixa eu ver o que é isso aí, velho. Olha aí. Não sei se tá dando pra vocês verem aí, ó. Mas a lona acabou. Isso aqui, ó, é só ferro. Chegou no osso mesmo. Olha a sujeira que tá aqui, ó. Olha. Tem uns carrinhos que o pessoal destrói, viu, galera? E aqui, ó, o tambor é só outro também, ó. Começou a comer ali. Se deixar daquele jeito, quando colocar a lona nova, ele acaba com a lona rapidinho. Então aqui é tambor, sapata de freio. O cilindro tá beleza? O cilindro tá. E o cilindro então beleza. E trocar o fluido de freio, beleza? Isso aí tem que fazer isso. E, olha aí, rondinha. Já tá ali, ó. Rondinha ali, galera. Só faltou um negócio ali para aquele Honda ficar top das galáxias. A gente não... Eu não terminei ele ainda não coloquei o aditivo, ó. O aditivo dele tá ali no chão, ó lá. Ele vai vir pro elevador
pra gente colocar peito de aço e aqueles acabamento embaixo que tem de plástico, beleza? Mas já deu uma volta, ficou andando beleza, funcionamento show de bola, já armou o ventilador, teve uns pontinhos de vazamento, um pontinho de vazamento que deu numa abraçadeira original, vou retirar ela e vou colocar outra abraçadeira e depois a gente vai dar uma lavada nele para ficar bacaninha. O que faltou naquele Honda ali para ficar show de bola foi o suporte que eu mostrei para vocês que estava estourado, que é aquele suporte hidráulico, que é bem carinho, e que o dono pediu para colocar o mesmo, porque não conseguiu achar aqui, ou achou muito caro, e vai ver depois se encontra mais em conta. Então você anda no carro, você sente a vibração do motor passando para a lata, você nota, mas o suporte está todo quebrado. E a gente até tentou fazer um paliativo que ele pediu lá, eu sabia que não ia dar certo, mas a gente tentou, foi uma tentativa, talvez até ficaria pior se não tivesse feito isso. E se troca o suporte ia ficar bacaninha. Mas tá bom, ficou show de bola, o servicinho ficou bacana, o cliente comprou tudo novinho, ficou show de bola, assim que é bom, beleza? Então é isso aí, a gente vai encerrando esse vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado, se você gostou, joinha básico. Se não está inscrito no canal, se inscreva no canal e compartilhe nas redes sociais, beleza? Compartilhe com um amigo que gosta de mecânica, mostra pra ele aí e ajuda a divulgar o canal. Valeu!